O início desta semana foi marcado pela alta do dólar comercial, que chegou a ser vendido acima dos R$ 4,00. Essa valorização da moeda americana acabou influenciando no aumento dos produtos importados e na elevação de preços de alguns alimentos. O pão francês está entre os produtos que devem ficar mais caros para o consumidor. É que a alta do dólar tem impacto direto no preço do trigo, que é importado pelo Brasil. A Sônia é proprietária de uma delicatesse e já se prepara para repassar o aumento. Como o trigo aumentou, a gente vai ter que aumentar sim. O que é que a gente faz geralmente? A gente procura não aumentar muito o pão francês, o pão especial, para estar aumentando na parte de biscoito, de bolo, porque tudo, enfim, você consome farinha. Na hora que se fala em aumento, não dá outra. O consumidor é o primeiro a reclamar. A comida do pobre é pão, né? E agora o que fazer? Tem de aguentar, que jeito? Tu não pode deixar de comer. Quem gosta de um pãozinho torrado, né? Tem de comer mesmo. Aí vai ter que pagar mais caro mesmo. Pagar mais caro, né? Infelizmente. A bolsa fechou esta semana com um aumento de 4 centavos no valor do dólar comercial, que agora está custando R$ 4,10. Isso deve provocar impacto nas compras de fim de ano, quando boa parte dos brasileiros costuma comprar produtos importados. Aí, de acordo com este economista, a gente deve ter este ano muitas ceias natalinas com produtos nacionais. Prática que já vem sendo adotada pela maioria da população nos últimos 3 anos. Nós estamos aí às vésperas das festas do final de ano, então produtos como vinho, queijo, bacalhau, tudo de importado, tende a ter algum tipo de valorização.